Dedé que é a Fanny aí naquela pegada, será que é isso? Rapaz. Marquinhos, arrumei um problema, vou ter um filho, feliz demais, família é tudo de bom. Não, você arrumou a bênção, né, que você quis falar aí, né? Parabéns aí, filho. Pandararã. Salve, Geyser. Bom dia, Salsicha aí também, ó, Brunão. Filho. Não é o Dedé, que é outro, porque sou atacante, meu filho. Bola dentro e bola fora, tô tacando. Vixe, Fanny. Aí a Bunny Hanger, não deu pra Bunny Hanger. É mesmo? Você fala que é desse naipe, então? Rapaz, sei não, viu? E valeu o Solitaires, mano. Obrigado pelo sub aí também, filho. Ó a Carol na área aí, família Ananda. Vou me dedicar para poder chegar um dia e ter na minha jungle um tal de Bugino. E eu dar tudo de mim para ele. Inclusive o Toba. Não, o Toba não precisa não. Pode Bom deixar o dia, Toba aí. Marquinhos. Bom Tô dia. feliz até agora de ter jogado contra você ontem no desafio do Diamond. Mano, foi massa, não foi, mano? Papo reto, velho. Eu fiquei revendo o VOD ontem, depois que eu fechei a live. Fiquei revendo o VOD hoje, enquanto eu tomava café. E, mano, foi muito bom, velho. Eu curti fazer aquele conteúdo do MyLens ontem, viu, velho? Ranger colou fortalecendo também, né, mano? Rangerzão muito da hora, velho. E valeu, César Xavier. Obrigadão pelo sub, meu lindo. Quer dizer, não queria falar nada, mas eu tô na área. Eu nem ia comentar, não, viu, galera? Esse negócio aí, mas o. Parece que o Leozinho tá na área aí, viu? Eu nem ia estar comentando, não, mas aproveitar o momento aqui pra falar, né? Ganharam do Zoro? Ganhamos, mano. Nós ganhamos dos Prata na revanche, do Zoro, dos Platina. Aí nós teve que convocar o Ranger e ganhamos dos Diamond, mano. O bagulho foi, ó. Delícia. Vai sair tudo no YouTube, viu, galera? Tá, Fidão passou. Fazer a runa aqui, ó. Bem gostosinho. Aí, beleza. Bora. Quer dizer, a pergunta que não quer calar: cadê o Galim? Felipe. Se eu te falar que ninguém tem essa notícia, você acredita? Mas assim, acredito que ele foi dar um tempo pra esfriar, né? Cabeça ficar de boa. Ficar off das coisas, entendeu? Conhecer, né? Não acredito que é isso. E Kaká, obrigado pelos 7 meses de sub com nós aí também, meu lindo. You say be nice. Família Salsicha tá dando código de iFood pra quem chamar ela no Marquinhos, você tem sussurro? dicas para É o meu filho mesmo? mamário vencer igual ao seu? Ah, Tirelis, a truque, tipo assim. Dá pra ver que você é um cara que quer melhorar, né? Você jogou contra a gente. Se você tá pedindo dica aqui, você deve ter pedido dica pro Ranger. Sei lá, pra quem nós jogou lá, pro Mailin, não sei, né? Aí você tá vindo aqui agora, na hora da manhã, vindo também querer uma dica, né, Tirelis? Mas eu acho que a melhor dica que eu vou te dar, mano, é a prática, mano. Prática. Você sabe mamar, você sabe apertar R, você sabe farmar o campo. Só falta você praticar, velho. Pra você ter. Não é qual é o nome da palavra, né? Malícia pra fazer as coisas. Ah, tá numa situação ruim, insta R. Entendeu? Tomar a decisão rápido. Então é só prática, mano. Tem. Ah, faz isso melhor. Mano, é prática. Você vai praticar até você entender, entendeu? Tem calma não, tava jogando direitinho. See you again. A melhor coisa é trabalhar de home e poder assistir sua live. Bom dia pra nós, Deus no comando. Bom dia pro Trip Cubano, né? Vambora, fião. Kenzie, segui todas as suas dicas ontem. Ganhei todas as partidas que joguei de Diana. Foi Diana ponta a ponta. Fanny, posso te botar na parede? Quais dicas foram essas? Duvido que você consegue digitar no chat. Vou botar você pra digitar aí. Salve Augusta aí também, ó. Bom dia, Kizzy. Bom Será dia. que mando uma DM pra ela ou será que a nossa história foi de uma noite só? E aí, mano? Será que mando uma DM pra ela ou será que nossa história foi de uma noite só? Mano, essa noite só foi boa, Zé Lucas. A noite foi gostosa? Você gostou? Será que ela gostou? Se sim, manda mensagem, mano. Agora. Mano, manda assim, ó. Bom dia, emoji da Rosinha, entendeu? Vai light. Vê lá, vê se funciona. Reaja aos stories dela, né?
Se tiver história aí, faz essas brincadeiras aí. Uou, uou. E valeu pelo resub, né, pai? Quem é Marlon? É eu, ué. Olha lá. Uou, iê, iê. Ó, Fanny, ser babá do meu time, prestar atenção no campo que eu tô farmando. Se eu quiser gankar certa lane, por exemplo, se eu vou bot porque a lane inimiga tá avançada, vai red, galinha e pedras. E se precisar, give algum campo pra ajudar meu time. Caramba, galera, ó, a Fanny mandou um suco aí mesmo, mano. Pior que eu fico falando isso aí o dia inteiro, né, mano? É isso aí mesmo, mano. Tá vendo que você coletou a info aí e aplicou no seu jogo, velho? Ah, velho, que dá, mano. Da hora, né? Aprendi direitinho, olha lá. Porra. Bom dia, sou nova e queria Frozinha. Ah, Tami, isso é folgada, hein? Bom dia. Flash por Prime, Manute. Peraí, meu celular tá carregando, mas dá um sorriso pro Ti. Duvido que ele vai liberar o sub nesse Flash por Prime aqui, bem de cachorro. E deixa eu fazer um negócio aqui que eu não recomendo. Tá, botei uma pink ali. Meu Deus, ele liberou mesmo. Manute, brigadão pelo sub aí também. Seja bem-vindo, meu lindo. Muitíssimo obrigado pelo apoio, papai. Cara, ele liberou mesmo. Folgadinho. Tá, vamos lá, galera. Primeiro do dia, dois campos junto. Rengar top contra Irelia. Eu sou mais um Rengar, mano. Rengar é um boneco esquisito, né? Vambora. Boa, boa. Primeira vez na live, mas vejo teus vídeos no YouTube todo dia. Obrigado, mano. Pior que o YouTubezinho tá. O caldo do caldo, né, mano? Tá o. Tá o chorinho do caldo de cana, mano. Tá gostosinho, né, velho? 100% partidas de Fiddle? Hoje, se não banir, aí sim, né, mano? Torcer pros caras não banir. Vambora. Kenzie, só pela frase do dia, vamos ser melhor do que ontem, eu já amei a live. Mano, mas todo dia é isso, mano. Todo dia é uma oportunidade melhor pra ser melhor que ontem, né, velho? Todo dia, velho. Bom, né, mano? É bom isso, né? Você reseta o dia vira, né? Isso é muito pica. Eu sou fã do nada como o um dia após o outro, viu, mano? Bagulho gostoso, né? Deu ruim ontem, hoje pode ser pior, né? Ou pode ser melhor, né? Aí depende das nossas escolhas, né, galera? Que escolha você anda fazendo, hein, galera? Qual escolha você anda fazendo? Você prefere reclamar? Você prefere melhorar? Você agradece nem tendo? Aí você exerce a fé, né, mano? Você nem tem a parada, mas você já fala que é seu. Você toma posse. Essa aí é pra pouco, seu. Mano, acho que eu vou morrer pra bot lane deles. Que merda. Por isso que eu tô indo pra cima, ó. Tá. O bot lane deles não apareceu ainda, velho. Pelo amor de Deus, pera aí. Ah. Tá de boa. Achei que eu ia tomar invade, mas tá em casa. Kenzie, tem alguma religião? Jesus Cristo, mano. É o nome dela. Deixa eu ver, pode levar. Acho que eu vou mid ali. Eu escolho o que tem pra escolher? Dá pra virar, Zedão. Quer virar, pai? Ou você vai morrer? Nossa, eu não mato ela, galera. Vocês... Caramba, ele aceitou? Eu vou tentar não zoar tanta wave, velho. Aí, ó. Pronto. Matei meio Nelson aqui pra não zoar o wave. Top morreu. Foi gank do Echo. O Echo tem 21 de farm. Será que o Araguejo tá up? Oh! Nossa, que delícia esse Araguejo tá up, velho. Nossa, que gostoso, hein, galera. Tô com 32 de farm. O Echo tem 21, tá ligado? Vou dar over no meu recall. Vou farmar isso aqui. Se eu conseguir der over ainda nos golem e gankar top, eu vou conseguir ter o recall perfeito, hein, mano. Presta atenção. Vambora. Kenzie, seu nome é Marcos? É. E o seu? Essa semana tem feriadinha aqui, Marquinho? Uai, que dia que vai ser? Porque hoje é sexta. Será que é hoje o feriado? Eu nem sei que dia que é feriado, véio. Sei lá, todo dia é segunda-feira. E valeu, Gabriel. Obrigadão pelo sub aí também, meu lindo. É isso, Tirelli. Espero que isso é a true.
Nossa, que merda, hein, galera. Meu mid morreu, meu top morreu, todo mundo morreu. E o cara falou, sem F exaust, eu não mato ele, velho. Esse cara só morre se quiser, tá ligado? Nossa! Nossa! Mano! Quem que é pior, mano? Eu ou ele? E o que que eu falei do recall perfeito? Ó, mano, olha lá. Caralho, velho. Meu Deus, velho. Mano, que é isso, velho? Mano, eu dei fear no Minion, eu errei meu Silence. Aí eu acho que se pá, eu fiz essas coisas de propósito, mano. Esse é o tal do Mind Games. Por quê? Né? Eu errei o Fear, o cara falou, meu Deus, esse filho é um idiota. Aí eu errei o Silas, ele falou, meu Deus, eu vou matar esse cara. Aí ele vem me bater, bater, tomou o hit da torre, eu É mamei nessa ele. stream que Pronto, mostra a morreu. tatuagem de Rosinha. É aqui mesmo, Agani. Mas foi só aquele dia, né, mano? Pô, os caras me infectou minha DM de tatuagem, mano. Era tatuagem na bunda, tatuagem no braço, nas costas, no pescoço. Será que um dia nós faz um dia só pra ficar vendo as tatuagens dos viewers, mano? Acho que eu vou fazer isso um dia, velho. Só pra nós conhecer aí a galera e ter ideias pra tatuagem, porque eu quero lançar a minha também, né? E valeu pelo sub aí, paizão. E valeu, Grilo Shoyu. Obrigado pelo sub aí também, fião. Você acabou te lendo minha ajuda, mano? Ó, seria bem legal, hein, velho? Obrigado, ó. Aê, garoto. Tá, Irelia top. Irelia não, Diana top. Se o Rengar não morrer, maravilha. Muito bom. Agora é ou é R mid ou é R bot, mano. Lúcia tem cleanse. Será que tem ward aqui? Nossa, que gostoso, Rengar, você matar esse cara. Cria, papo reto, velho. Você salvou meu rolê, mano. Que cara maravilhoso. Morre não, Crio. Morre não, morre não. Valeu. Eita, pera aí. Não! Nossa, meu Deus, velho. Que isso, velho? Tá. De boa, de boa. Caralho, galera, que crime, mano. Mas tá dando certo. Valeu, Tamizuano, mano. Obrigadão pelo sub aí. Seja bem-vinda, gatinha. Receba, tá? Bom Bom dia. dia, meu lindo. Bom Você tá dia. bom? Bom. Fala pra nós, pai. Fidão no low L da Bonzerá. Ó, tá Claro. de parabéns, viu? As lives tão dando. Obrigado. Também tô gostando, viu, mano? Cada dia que passa assim, parece que eu. É, como é que é o nome? O tesão renova, né? Muito doido isso. É. Mano, é, mano. Fiddle é bom em qualquer elo, mano. É só você saber o que você tá fazendo. Só isso, velho. Você tem que saber o que você tá fazendo, senão fudeu. Pode ir, Ringão. Pode ir. Eu tenho pink aqui. Nem precisava de eu flashar, galera, porque o Rengar deu redinha nela. Mas pelo menos garantimos a kill. O Zed pingou pra gente ter medo. Tá? Diana apareceu mid. Ó, agora eu perco meus campos bot, mano. Sabendo disso, eu pego isso aqui. E olha o tanto que vai ser de boa eu perder meus campos bot, galera. Eu tô nível 8. O Echo tá 6, velho. Que doideira, hein, mano. Caramba, mano. O Fiddlezão meu tá baludo, hein, mano. Acho que eu roubei muita XP, acho, né, mano. De Lane. Aí eu peguei XP do dragão, da jungle e agora do arauto, né? Vambora. Bom dia, hein, galera. Bom dia a todos. Como eu saio do platina, Marquinhos, carinha de emoji chorando. Mano, vocês querem que eu revelo, galera, o segredo pra sair do platina, mano? Na moral, vocês querem que eu revelo, tipo assim, na true, velho? Peraí que nós vamos ter que sair embora aqui antes. Mano, vou falar, velho. Vou falar. Eu não queria falar, mano. Eu queria guardar esse segredo, velho. Mas eu acho que eu vou falar. Vocês merecem, mano. Pra sair do platina, galera, você tem que ganhar as partidas. Uhum.
sabe? Fala, meu docinho. Sempre bom estar por aqui com você. Você é um cara espetacular. Obrigado é nóis, por passar esse trabalho incrível pra gente. Obrigado por acompanhar. Valeu, Krieger. Obrigado aí pelos 14 mangos de sub com a gente aí, fião. Morri. É o preço de ser gatinho. Toma, mano. Zonas out dele, não deu tempo. Se você matar, eu tô em paz, cria. Mas eu sei que não mata. Tá bom, morremos unido. É isso, ficamos juntos. E valeu aí, Mr. Queiroz, mano. Obrigadão pelo sub aí também, fião. Tá de boa, mano. Tá de boa pra motivar o meu menor aqui, velho. Comprar um lacre também, que eu tô folgadinho. E vou esperar esse gold desnegativar antes de sair da base, né? Euphoria! Ó o Rafael, mano. Vocês é engraçado demais, mano. É o Rafael mais um, mas isso é bom porque vocês querem melhorar, né? Marquinhos, tu lembra da partida de ontem com aquele paiquezinho gostoso no time dos ouros? Algum ensinamento pra me passar? Rafael, eu tenho certeza que você fez a mesma pergunta, ou pro Mailin ou pro Ranger. Aí como eu fechei a live e abri só agora, você tá vindo aqui pra botar aqui. Mano, é prática, mano. Vocês sabem acertar os botão, vocês sabem tal, dar uma locomovida, né? Então é só praticar, mano. Você tem que ter malícia de League of Legends. Essa malícia de League of Legends, mano, você vai pegar praticando. Né? Não é só com teórico, né? Você tem que praticar, velho. É isso, né? Fazer. Prática, eu jogo há 10 anos e não saio do prata, pô. Mano, mas tipo assim, é igual a execução com excelência, né, mano? Você tem que dar execução com excelência. Mas você não pode dar execução, desculpa a palavra, de uma forma burra. Você tem que dar a execução, mano, com inteligência, mano. Tá entendendo? Pô, errei, fiz merda, vou xingar o cara? Não, mano, vê o que, que você podia fazer de melhor, velho, tá ligado? Ó, assiste a stream do Scavenge, Monopike. Caramba, olha o jeito que o Scar faz, mano. Vou aplicar no meu jogo, tá ligado? É isso, mano. Você tem que fazer a execução inteligente. Se você ficar fazendo a mesma execução por 10 anos, do mesmo jeito, nada vai mudar, mano. Nada. Tem que ter a execução com inteligência, entendeu? Sem querer separar. Ó, a minha execução com inteligência aqui, mas eu tô sozinho. Ela vai guardar aqui, né? Então, vou esperar meu time. Ó, eu poderia ter ultado na Karma? Poderia, mas eu tô esperando meu time, velho. Aí, ó, meu time chegou. Let's get it. Tá vendo a execução com inteligência, mano? Zonias. Ok. Poderia apertar R na Karma na hora que ela vacilou? Poderia, mas esperei meu time, mano. Execução com inteligência, ó. Calma. Vai ter um Nelson aqui. Acho que vai ter um Nelson por aqui. Aqui. Eu vou flashar pra roubar. Eu vou flashar. Ih, não acerta um, meu cria. Vai morrer no auto-ataque. Ou na mamada. Ixi, doidão. Ficou ruim pra você, hein, mano. Não, mas ficou ruim pra esse cara, hein. Ficou ruim pra ele. Agora acabou. Opa. Tá maluco, filho? Bom mesmo. Fala, meu docinho. Quem você acha que ganha o Kiblaw? Ou qual time está mais forte pra você? Manda aquela rosinha que só você sabe. Olha a execução com inteligência aí. Kevin, obrigado pelos 7 meses de sub com a gente aí, meu lindo. Obrigado pela brava. Ele falou, quem você acha que tá mais forte pro CBLOL? E aí, hein, galera? Ontem me fizeram a pergunta, quem que eu acho... Deixa eu abrir o WhatsApp, vou pegar aqui agora pra você, ó. Eu tive que dar meu palpite. Marquinhos poderia mandar o salve do Kenzie. Consiste em se matar no game aí e falar quem que foi o rapaz lá. Já escorregue o Prime. Para de brincadeira aí, Diogo. Ó, perguntaram pra mim, Red Kabum. Eu falei Kabum. Bem loud, eu falei loud. Eu tô maluco nesse meu palpite, galera? O que vocês acham? Eu tô doido? Será que eu tô doido? Red Kabum, Kabum. Bem loud, loud. Por que que eu tive essa... Esse... Eita, mano, olha os caras top ali com um de vida.
Porque, tipo assim, galera, eu sinto que o time da Red e o da PEN, ainda mais por aquelas turbulências nas redes sociais, eu Se acho que eles perguntam estão ser o que deu desfalcados, uns entendeu? meses atrás para um maninho que Deu queria pra superar um entender? namoro. Na academia, cuidando de mim, manda Rosinha Marquinhos. Só falta aproximar do criador aí, ô Ivo. Aproximar do criador, esqueça tudo, mano. Conta tudo pra ele, viu? E valeu pelos 2 meses de sub com nós aí, fião. Peraí, faltou a Rosinha, né? Peraí, mas vamos para alto. Aí, ó. Filhos não. Bom dia. O Boa. sol já nasceu lá na fazendinha. Foi? Será que hoje vai ter panhã, Sandinha? Vai ter Rosinha? Será? Rosinha, boa sexta-feirão. Valeu, Murder. Obrigado pelos vídeos aí também. Mano, falei Murder sem ver você antes, Murder. Sabia que era você, mano. Tá vendo? Não vai acostumando, né? A rotina, né? Rapaz, meus meses resetou. A desgraça do Prime mudou. Não entendi legal, não. Enfim, salve do pica-pau para nós aí. Eu acho que isso aí não tem como não, viu, meu guerreiro? Você tá falando que os seus meses de sub resetou? Eu tenho quase certeza que isso não rola, galera. E ele pediu o salve do pica-pau em especial. Galera, ele merece o salve do pica-pau? Esperar o chat responder. E Iago, brigadão pelo resub aí também, meu lindo. Merece? Não? Merece? Por que que ele merece? Tô sendo enjoado aqui, tô só sendo enjoado. Tô zoando. Pra mim tá cedo pra esse salve. Murder. Porque ele renovou. Bom dia, Marquinhos. Bom Tô dia. meio sumido daqui por questões da vida, mas hoje tive um respiro e vim aqui renovar o bombom adocicado contigo. Beijos, Valeu. meu pedacinho bom do dia, sozinho. Beijo, Borne. Obrigado aí, valeu pelo resub com nós e também, fião. Tá vendo? Os caras, às vezes, mesmo não podendo acompanhar, faz questão de vir renovar, né, mano? Essa aí eu acho foda, mano. Valeu, viu, galera? Esse aí é o fidelizamento, né, mano? É o Também, famoso. Marquinhos, Aqui, dá um hit taca aqui, essa senão não dá pausinha tempo. na tela e manda um salve pro Boa. Leo que arranjou uma namorada e tá saindo do LOLzinho. Salve pro Léo, né? E Caio, obrigado pelos 10 meses aí também. Porra, Jazinho tem que ser eu, viu, mano? Tô doidinho pra viver um romance, ó. Ó, pegou. Receba. Arauto PC cria. Deixa eu ver. Nem precisa do Arauto. Precisa, precisa. Acabou os minions. Meu Deus, nem precisava? Faz o salve? Vou fazer, vou fazer. Calma, meu ansioso. Mano, o Arauto vai ficar ali de Nelson, velho. Não gostei do Arauto de Nelson, não, aqui, velho. Então vai lá, Arauto. Vai sozinho mesmo. Pra cá, gatinha. Pra cá que eu te salvo. Beleza, boa, ult. Calma que você. Calma, Rengar, calma, Rengar. Mano, Monohengar é um negócio diferente, né, mano? Não sei, velho. Olha lá, o boneco do cara tava tipo assim, mano, com uns 200 de vida. Agora ele tá com 1.200. Que é isso, velho? Negócio estranho, né, velho? Não sei, velho. E valeu, TD Corleone, mano. Obrigadão pelo sub aí também, meu lindo. Acabando esse jogo aqui, eu vou fazer o pica-pau caprichado aí, viu, galera? Não tô escamando, não, relaxa. Tem uns caras que tomam as dores aí, né? Fica brabo. Monohengar na jungle já é estranho. Imagina no top. É, no top, mano, eu acho que. Lá que é a especialidade dos Monohengar, né? Não, mano? No top, velho. Os mais brabos que eu vejo é no top, velho. Na jungle não tem Monohengar na. Aliás, tem um Monohengar na jungle só que é o. O Devious Den. Nunca mais vi outro. Não sei se tem outro aí. Opa! Vocês estão vendo o que eu tô vendo? Karma, você foi a escolhida. E o Echo, será que ele toma de tabela? Vamos ver. Ele tá sem ult, eu acho. Ok. Completa nele, pai. Ó, toma esse Sinus. Morreu na ult, flashou. Morreu. Acabou o jogo. Coitado do Echo, mano. Roubei Golem. Acabou. Sabia. Acabou, acabou, acabou. Coitado, não tinha o que o cara fazer, velho. Eu ainda roubei a jungle dele inteira, velho. Cê é louco. Opa, mudei errado. Marquinhos, Oi. sabe-se lá no X2, já que deram spoiler ontem, vai dar pra colar público, assistir os negócios, tirar foto com o streamer cabeludo de Goiânia. Queria fazer tudo isso. Vai. Conversei com o Amendoim. Aí ele falou, vai ser presencial mesmo. Vai ser num lugar lá. Nem lembro mais o nome do lugar. Ele falou, mas eu esqueci.
E vai rolar. Assinei ontem, inclusive, ou foi antes de ontem. Tem que assinar o negócio quem vai participar lá para dar o direito da imagem.